Valeu, Deus. Cadê? Cali. Não. Cali. Vou back. Cali. Vou back. Tá com hard pedir. Cali vai pedir. Cali vai pedir. Cali vai pedir bem. Acho que vai pedir. Eu não sei. Estou olhando aqui, está.
Я не знаю, что я не знаю, что я не знаю, что я не знаю.